Caipora, Iara, Saci, Curupira, Caipora, Iara. Sempre prontos para a missão e a natureza salvar. Turma do Folclore, hein? Lidando com as emoções. A Grande Enchente. No meio da floresta, os vilões estão reunidos. Olha só essa grande colheita de açaí, monte de pelos. Vamos até essa plantação pra roubar toda essa fruta. Poderíamos fazer um dinheirão com isso. Vamos agora mesmo pra lá. Teletransporte, ativar! Raposa, contratei uma máquina pra nos ajudar. Vamos roubar os sacos e jogar os açaís dentro dela, que ela vai tirando o caroço e deixando só a polpa. Que beleza! Não se preocupe, raposa. Esse caroço não serve pra nada. Pegue mais cestas e vá jogando no trator. Nossa, esses caroços estão provocando uma grande enchente. Enquanto isso, na casa do IP Amarelo. A Harpia avisa o que está acontecendo. O que o Dr. Jabuti está pensando? Me chamou, Dr. Jabuti. Estamos prontos para agir. Muito bem, turma do folclore. Temos uma grande missão para resolvermos. Os vilões da floresta estão emporcalhando uma área de plantação de açaí, roubando todos os frutos colhidos e jogando caroços no rio e na terra. Nossa, Dr. Jabuti, e esse alagamento todo é por causa dos caroços? Sim, Saci. O descarte inadequado está provocando a enchente. Temos que pará-los imediatamente. Eu tenho um plano. Muito bem, pessoal. Lembrem-se do plano. Você cuida do rio. Caipora, você salva o bicho preguiça, enquanto eu e o Curupira vamos assustar os vilões. Minha amiga, nós ficamos com muito medo. Conte comigo, Caipora. Somos uma equipe. Agora vamos dar um jeito nessa enchente. Prontinho. Agora está tudo limpo. Ainda tem muita sujeira espalhada por aí. O que vamos fazer, Saci? Deixa comigo! Ótimo trabalho, turma do folclore! Vocês conseguiram recolher os caroços de açaí jogados indevidamente e controlar a enchente do rio. Agora, esses caroços podem ser descartados como lixo orgânico ou até mesmo serem usados para fazer energia e reduzir a poluição das fábricas. Agora, aqueles vilões também aprenderam a lição.
Doutor Jabuti, eu senti um pouco de medo na hora da missão. Sim, Caipora, isso é normal. Às vezes sentimos medo quando estamos em alguma situação à qual não estamos acostumados. Nessa hora, devemos pensar em coisas positivas, respirar e tentar ficar perto de nossos familiares e amigos, que nos passam segurança. Turma do Folclore. Do folclore, hein? Lidando com as emoções. O incêndio no galpão. E no velho casebre da floresta, o vilão está faminto e procura algo para comer. Veja isso, monte de grilos. Um galpão cheio de comida. Raposa, estamos sem nada pra comer. Que tal irmos até essa fazenda e roubarmos todas essas sacas de arroz, hein? Vamos agora mesmo pra lá. Teletransporte, ativar! Raposa, aluguei essa caminhonete. Vamos colocando as sacas de arroz na caçamba. Aí? Não, isso são cascas de arroz. Não precisamos dessa porcaria. Vou queimar isso daí. Isso vai causar um grande incêndio.
Enquanto isso, na casa do IP Amarelo... A Árpia avisa o que está acontecendo. O que o Dr. Jabuti está pensando? Nos chamou, Dr. Jabuti? Estamos prontos para agir. Muito bem, turma do folclore. Hoje temos uma grande missão. Não bastasse os vilões da floresta roubarem as sacas de arroz do fazendeiro, eles queimaram alguns sacos com as cascas. Isto pode causar uma queimada de grandes proporções. Nossa, Dr. Jabuti, que maldosos! Essa queimada pode destruir muitas árvores. Sim, Curupira. Por isso, precisamos agir bem rápido. Eu tenho um plano. Muito bem, pessoal! Lembrem-se do plano! Meninos, enquanto a Yara enche os baldes de água para vocês apagarem o fogo, eu e o porquinho vamos dar um jeito nos vilões. Não, Curupira, você pode se queimar. Lembra do plano? Tínhamos que jogar os baldes de água para apagar o fogo. Verdade, Saci. É que fiquei com muita raiva. Deixa eu te ajudar. Entre, raposa. Já temos arroz para muitas semanas. Vamos, raposa, vamos embora daqui! Ótimo trabalho, turma do folclore! Vocês conseguiram controlar o fogo causado por aqueles vilões ladrõezinhos e botaram eles pra correr! A colheita do fazendeiro foi salva e essas cascas podem virar fonte de energia! Nossa, que legal! Doutor Jabuti, eu fiquei com tanta raiva quando vi aquele fogo se alastrando que quase estraguei o plano. Sim, Curupira. Às vezes isso acontece. Às vezes sentimos raiva quando vemos alguma situação que desaprovamos. Ela bloqueia nossa capacidade de pensar, aí tomamos atitudes impulsivas de cabeça quente. Nessa hora, devemos respirar e pensar algo bom, pois a raiva é passageira. Ela logo vai embora. Sim, Dr. Jabuti. Nessa hora, o Saci logo chegou para me ajudar e a raiva logo passou. Bom poder contar com vocês, turma! Turma do Folclore.
estão para ajudar. Turma do Folclore, hein? Lidando com as emoções. Os vilões sujando o parque. Enquanto isso, no casebre dos vilões... Olha, monte de pelos. Esse homem tá dizendo que perdeu um anel dourado lá no parque da cidade? E se a gente fosse até lá, quando o parque fechasse e procurasse esse anel, hein? Oh. Vamos agora mesmo pra lá. Teletransporte, ativar! Raposa, vamos revirar toda essa lixeira. Algo me diz que esse anel dourado está aqui. Vamos achá-lo! Eles estão sujando todo o parque. Enquanto isso, na casa do IP Amarelo... A Arpe avisa o que está acontecendo. O que o Dr. Jabuti está pensando? Nos chamou, Dr. Jabuti. Estamos prontos para agir. Muito bem, turma do folclore. Os vilões da floresta foram até o parque da cidade procurar um anel perdido nas lixeiras. E estão espalhando lixo por toda a área. Nossa, Dr. Jabuti, que porcalhões! Sim, Saci. Por isso, precisamos dar um susto neles e limpar o parque. Eu tenho um plano. Muito bem, pessoal. Lembrem-se do plano. Saci, enquanto você dá uma lição nos vilões, nós vamos dar um jeito em toda a sujeira. Ai, que tristeza! Olha toda essa sujeira, Caipora. Isso me deixa muito triste. Tenha calma, Yara. Eu estou aqui. Vamos limpar este parque juntas. Obrigado, Caipora. Muito bom contar com você. Vamos nessa. Vamos embora desse lugar! Composteira. Agora sim, tudo está devidamente no seu lugar. Jogando este lixo orgânico na composteira, em pouco tempo vai ser transformado em adubo e poderá ser usado como fertilizante para a horta do parque. Ótimo trabalho, turma do folclore! Vocês conseguiram recolher todo o lixo do parque, fazendo a coleta seletiva! Além disso, colocaram os vilões da floresta para correr mais uma vez! Doutor Jabuti, eu fiquei muito triste quando vi o rio todo poluído e fiquei sem saber como agir. Só tinha vontade de chorar.
Sim, Yara, a tristeza causa isso na gente mesmo. Às vezes, nos sentimos tristes quando vemos alguma situação que mexe muito com a gente. Temos vontade de ficar calados ou até mesmo chorar. Nessa hora, devemos buscar estar com nossos familiares e amigos e fazer algo que nos faça feliz. Sim, doutor Jabuti. Logo a tristeza passou, pois a caipora estava ao meu lado para me ajudar. E nada me faz mais feliz do que ver o rio limpinho. Achados e perdidos. Turma do Folclore. Não se joga no chão, viu só, seu grande porcalhão. Lixo que suja a lagoa, e suja não é uma coisa boa. Cada lixeira tem a sua cor, olha lá, olha lá. Cada tipo de lixo tem o seu lugar. Tanta poluição, eu sei, mexe com a emoção. Triste, vontade de chorar, eu vim para te acalmar. Cada lixeira tem a sua cor, olha lá, olha lá. Cada tipo de lixo tem o seu lugar. Cheira, vou me magoar. Quando tudo estiver limpo, vou me alegrar. Cada lixeira tem a sua cor, olha lá, olha lá. Cada tipo de lixo tem o seu